Vem aí, o Espaço Volksbier e a Turma do Vinil vai viver e reviver bons momentos neste sábado, dia 23 de outubro. A partir das 14 horas, vai ser totalmente demais! Disto! Disto! Disto total! Disto total! Você vai curtir música de qualidade com aquele chopp gelado e petiscos apetitosos. Esperamos você no Espaço Volksbier, Rua Firmino Soares, 56, bairro Inconfidentes, Contagem. Imperdível, Turma do Vinil, vivendo e revivendo bons momentos.